Olá, meus irmãos queridos e seguidores inscritos aqui no meu canal, O Conhecimento Proibido. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu resolvi trazer esse tema novamente conforme escrito ali na descrição do vídeo, de forma que eu já tinha postado, abordado esse assunto de forma visual e não tinha ficado muito bom, então resolvi regravar de forma auditiva e fonética, e me parece de forma mais clara e objetiva, ok? Dando um pouco de engrossada no assunto, só lembrando que o meu objetivo aqui no canal é realmente trazer com transparência algo que tenha coerência, inteligência, raciocínio, lógica e entendimento, ok? Pois bem, quem de vocês ainda utilizam da expressão amém após uma saudação, após a pregação de um ministro, após aquela profecia ou término de uma oração? Acho que a grande maioria, sem saber o significado e a origem da mesma, pois a grande parte nem se atenta para essas coisas. Depois de uma série de vídeos esclarecedores que compartilho em meu canal, é bem claro que você comece a mudar seus hábitos cristãos ou continuar com essas práticas que a liturgia de templos ensinam. Filhas da Babilônia. O que significa amém? Quer mesmo saber? Então vamos lá. Primeiramente começo esboçando que a Bíblia contém milhares de deuses pagãos, de pronúncias egípcias, romanas e gregas, hinduístas e etc. Amon, ou também Amun-Ra em grego, transliterado para o Egito, trouxe Ramon, que significa o oculto. Ele existiu como divindade semelhante a Horus e a Íris, Mitra e Gadu, em venerações ligadas às manifestações da natureza, como o sol, as estrelas, o vento, as águas, e tudo isso me parece idêntico às práticas adotadas pelas crenças afro-brasileiras no estado atual, como o Candomblé e a Quimbanda. Mas não é nisso que eu quero entrar. Da origem da civilização de Tebas no século XVIII, antes do Mashiach, Amon-Ra se tornou legítimo o deus do império egípcio e tinha como título o deus dos deuses. Isso é algo muito estranho, porque a mesma Bíblia que temos acesso usa o mesmo título ou termo ao Criador. Isso se vê em Salmo 136, no versículo 2, Deuteronômio 10, verso 17, Josué 22, verso 22 e etc. Eu ficaria aqui muitas horas citando os versículos que dizem que Deus é Deus dos deuses. Pois bem, sobre o nome Amon-Ra, Amon passa a ser venerado e reverenciado sobre os aspectos solares, embora o seu nome ainda continuou camuflado em forma oculta. E lembrando que a Igreja Católica adaptou este atributo de Amon-Ra para deturbar como o Salvador Mashiach, o comparando com o Sol, desviando assim os seus enaltecer atributos. Veja a referência adaptada deste ídolo por trás de uma interpretação como Cristo, Malaquias 4, verso 2. Nascerá o Sol da Justiça. Observe objetos católicos que veneram Ra, se passando pelo Mashiach, e que Lutero trouxe para as igrejas evangélicas após o protestante. Quando você diz amém, você está atribuindo ao nome de um demônio, ou seja, de uma entidade, de um deus pagão. Portanto, não diga mais amém, diga assim seja. Recapitulando a palavra amém, veio da procedência de um demônio adorado no Egito por nome de Amon, que se tornou Amon-Ra, que se transliterou para o amém. Vamos ver aqui alguns breves vídeos de desenhos que manifestam essa entidade. Mas antes quero frisar onde cita Amon-Ra nas escrituras, na Bíblia. Deuteronômio 4, verso 19. E também Ezequiel 8, no versículo 16. Posso ligar isso ao Apocalipse 16, quando adoravam
a imagem da besta. E o Criador dá poder para um malaquim, ou seja, um anjo, derramar sua taça sobre o sol. Quem se lembra de Thundercats? Quem tem mais de 30 anos aí vai lembrar deste desenho de infância. De início, já mostra a força do olho de Horus. Por isso diz, o olho de Tandera, visão ao longo alcance, a qual se atribui aos olhos dos senhores do mundo, Illuminates. O olho da pirâmide, depois o vilão se atribui ao deus do Egito. Antigos espíritos do mal, transforme esta forma decadente em mundo. Que tem vida eterna. Amon-Ra. Todas as veracidades desse assunto eu deixo como chave de introdução no mundo do conhecimento proibido. Você que se atentou até aqui, se gostou desse vídeo, peço que colabore com a sua participação deixando o seu like. Fazendo assim, tanto o YouTube entende que o canal produz conteúdos, passa informações e possa indicar a mais pessoas. E quanto muitos chegam aqui no canal e vê que as pessoas gostaram, vendo e verificando joias, elas também passam a aderir ao canal. E isso me incentiva a criar mais conteúdos, a gravar mais vídeos. Caso contrário, sem a participação não tem sentido eu gravar. Sem visualizações, sem reações, sem resultado. Que o Criador Yod-Heh, Vav-Heh, abençoe a sua vida.